Olha flip, rock, slide, escolhe qual que tu quer. Pode botar três skate que eu vou pular no ollie, yeah. Flip de front, de back, de nollie, crook de front. Dropa tá fácil demais, entra de kick no bowl. Olha flip, rock, slide, escolhe qual que tu quer. Pode botar três skate que eu vou pular no ollie, yeah. Flip de front, de back, de nollie, crook de front. Dropa tá fácil demais, entra de kick no bowl. Representando o skate, escolhe qual que tu quer. Pra todo mundo aí da old school, new school. Escolhe qual que tu quer. Lembra das milhas? Escolhe qual que tu quer. Shape bem louco, resinado. Rolamento nas quatro. Mini hangar no round, te deixo mais que bolado. Olha flip, rock, slide, escolhe qual que tu quer. Pode botar três skate que eu vou pular no allié. Minhas manobras são loucas e eu não tenho limite. Skate é arte de rua e meu estilo é street. Aqui na pista é sinistro, só vai ter moleque bom. 360 aéreo, saiu do Ralph de front. Quem tem o dom, bom, vai, os moleque. Vou encaixar no corrimão, no allié de back. Sente o rap, ouve o plaque, já subi 5 metros. Meu olho é estilo X-Game, eu rasgo os truques no teto. Olha pra trás, tanto faz, na pista eu dou meu show. Ele muda larga demais, saiu ralado do gol. Manda um flip, lip slide, encaixa a base de lado. Bota a camisa pra fora, ando no estilo largado. No meu iPod sai presinho e aí não leva mal. MP3 até a boca, de Soul Fly, Charlie Brown. Meu destino é hospital, se eu cair a pista cobra. Os moleque grita, se eu acertar aquela manobra. A pista é minha companheira, de segunda a sexta-feira. Eu quebro o braço, ralo a perna, mas o skate tá na veia. Eu vou correr como amador, meu sonho é virar pro. Sair na capa da revista, ter um patrocinador. Sente a dor, machucou, aí moleque é só comer. Andar de skate não é pra gralha, faz de novo, paga o preço. Cala a boca que tá certo, nosso estilo, sai de perto. Manda um flip manual, que os local vão ficar quietos. Se meu tênis tá rasgado, eu mando logo um silver tape. O Ralph só me dá preju, eu quebro os 4, 5 shape. 900, corrimão, rock'n'roll, escadaria. Hard flip tá no style, quick flip, subo a guia. Mando um invert maluco, mas aí desce de back. Tony Hawk machucado, esculacha esses moleque. Carobinha, Dieguinho, os maluco representa. Se o ferrugem não errar, os comédia se aposenta. Dropo bom, sai de front, meu estilo é muito gringo. Então eu vou correr domingo, um campeonato amador. Sou local, mas sou bem-vindo, hoje o dia tá tão lindo. Tem olheiro, tem mulher, tem até patrocinador. O meu sonho é ir pra Tampa, aí maluco não adianta. Eu vou correr o campeonato e também vou virar pro. Saí na capa da revista, hoje é minha aquela pista. Aí moleque, hasta lá visto, meu estilo esculachou. Olha flip, rock, slide, escolhe qual que tu quer. Pode botar desse skate que eu vou pular no allié. Flip de front, de back, de nollie, crook de front. Tropa tá fácil demais, entra de kick no bowl. Olha flip, rock, slide, escolhe qual que tu quer. Pode botar desse skate que eu vou pular no allié. Flip de front, de back, de nollie, crook de front. Tropa tá fácil demais, entra de kick no bowl. Bate o skate na borda, desce de base trocada. O estilo dele é overall, olha que volta mandada. A minha calça é largada, camisa de manga longa. Tênis zoado, rasgado, boné de aba redonda. Um minuto é pouco pra eu mostrar meu estilo. Descer pelo corrimão, escorregar pelos trilhos. No circuito amador, cê vai ver quem é quem. Vou tentar ir pro pódio aqui no Rio Skate Jam. No half, no quarter, no curb, no chão. 45, mini ramp, 50, no corrimão. Tô de lixa nacional, mas aí nem escorrego. Switch, big spin pra calar a boca dos pregos. Encaixa os truques de front, é pra quem nasce com dom. Bota o skate no chão, eu quero ver quem é bom. No freestyle embaçado, é só manobra de louco. Quase caí de cabeça, escorreguei, foi por pouco. Lei da laje no bowl, quebrei meu shape no meio. Passei vergonha no chão, sei que meu tombo foi feio. 5 pontos no joelho, mês na cama doente. Se eu perder o campeonato, eu vou quebrar esse skate. Santos ABC, Minas Realengo, Anchieta, Praça 15, Aterro do Flamengo. Ilha do Governador, Juiz de Fora, Curitiba, Recreio, Praça do Ó, Brasília, Juquitiba, o Rodrigues, Mineirinho, Bob, Sérgio, Negão, Alex, Carolina, Ziquizira, Aclimação, Zona Sul, Ibirapuera, os doideira do Capão, no vertical mandando aéreo, Edish no Japão, no show, Edish, Molly Hill.
Dolby Flip. Sai de olho, troca a base e entra no bonde kick. No meu fone eu ouço Mag, me amarro em hardcore. Rage Against Machine, Sepultura eu sei de cor. Body Call, Suicide, System of Down, Wu-Tang Clan, DMX, ouço rap nacional. Skate Mag, Mag Skate, sente a rima de bandido. Seja bem-vindo ao Old School, meu estilo é muito gringo. Sai da pista, relaxa, vai dormir que já tá tarde. Desce a rua no drift, aí maluco, manda um slide. Xinguade eu não tenho, eu tô sem joelheira. Capacete tá em casa, sem a cotoveleira. De flip, de front, de kick, de back. Meu olho faz splash, a batida do meu rap. Pros malucos do spray, pros grafite de tag. Pros pro amador, pra quem é skate mag. Cala a boca que tá certo, força estilo, sai de pé. Manda um flip manual, que os local vão ficar quieto. Pros mano, pras mina, quem quebra os truques, o shape. Pros doideira que é style, que mora em cima do skate. Olha flip, rock, slide, escolhe qual que tu quer. Pode botar três skate que eu vou pular no ali, yeah. Flip de front, de back, de nolly, kick de front. Tropa tá fácil demais, entra de kick no bom. Olha flip, rock, slide, escolhe qual que tu quer. Pode botar três skate que eu vou pular no ali, yeah. Flip de front, de back, de nolly, kick de front. Tropa tá fácil demais, entra de kick no bom. Olha flip, rock, slide, escolhe qual que tu quer. Pode botar três skate que eu vou pular no ali, yeah. Flip de front, de back, de nolly, kick de front. Tropa tá fácil demais, entra de kick no bom. Dropa tá fácil demais, entra de kick no bom. Escolhe qual que tu quer. Dropa tá fácil demais, entra de kick no bom. Escolhe qual que tu quer. Dropa tá fácil demais, dropa tá fácil. Dropa tá fácil demais, entra de kick no bom. Pessoal que tá ligado aí no programa NPTV Esporte, a gente tá aqui agora com o Rogério aqui, que é proprietário da loja Planet Street, lá de Jacarezinho. E a gente tá aqui com o Murilo, que é um esportista, pratica a arte do skate e é patrocinado aí pelo Rogério aqui da Planet Street. Ô Rogério, fala pra gente, rapaz, a importância de um evento de skate aqui na nossa região, Santo Antônio da Platina. Não, é muito interessante porque, assim, o skate, ele não era muito divulgado aqui. A pista é uma pista recém-feita ainda, tem algumas coisas para ser feita, mas está ótima, teve um bom apoio da galera de Santo Antônio para estar fazendo esse evento, também a gente ajudou, veio de Jacarezinho para cá para poder estar ajudando a realização, a organização do evento, e foi um show mesmo, valeu a pena. Ô Rogério, e como a gente tinha conversado aqui antes de começar essa entrevista, o Cristiano, lá da Help, tinha feito um evento aqui anteriormente, aqui, acho que se eu estou enganado, dois anos atrás, de skate, certo? Só que ainda não tinha essa pista. E hoje, todo mundo, inclusive, pôde se surpreender com a quantidade de participantes e o pessoal que pôde presenciar o evento de hoje. O que você achou disso? Ah, sim, a pista muda muito, né? Antigamente não tinha, tinha que ser feito em quadra, na rua. Isso dificulta muito, né? Então a pista é uma evolução aí do skate aí. E com certeza pra criançada tá começando aí um lugar mais tranquilo, sem perigo de estar andando na rua, né? Onde que as crianças podem estar vindo andando, os pais estão trazendo as crianças, isso é ótimo, né? Com certeza, e um detalhe muito importante aqui, não só dessa nossa reportagem que a gente está fazendo direto para o programa NPTV Esporte, é em geral, esse evento do Mion aqui, teve vários apoios, teve o pessoal da Sky que teve aqui, o Ricardo passou aqui, gente boa, gente finíssima, o Cristiano da Help mesmo, não vou citar as outras aqui que eu não estou com a lista aqui agora, certo? Inclusive o Rogério aqui da Planet Street, lá de Jacarezinho, apoiando um evento aqui em Santo Antônio. Eu não sei como é que é lá em Jacarezinho, mas aqui o esporte não é muito apoiado, Rogério. Como é que é lá em Jacarezinho? O pessoal está apoiando bastante lá? Olha, lá já faz algum tempo que a gente tem a pista, o trabalho que a gente faz lá já é diferente, então se acostuma a apoiar mais, sim, né? Então tem que fazer o corre mesmo, correr atrás, porque nada vem assim de boa, não. Então é questão de correr atrás que as coisas acontecem. Com certeza. E fala pra gente, você vai organizar um evento de skate lá em Jacarezinho também, né? Nessas próximas semanas. Passa pra gente informações, data, horário, local, pessoal que quiser participar. Sim, vai ser no próximo domingo, dia 24, né? E vai começar às 9 horas da manhã, vai ser o Rei da Pista. O Rei da Pista é um campeonato que quem ganha é só o primeiro, né? Então, que é por isso que é o nome, é o Rei da Pista, né? De várias categorias, de mirim, iniciante e amador.
Então é um evento grande, a pista lá é bem bacana, uma das melhores pistas do Paraná, né? E lá a gente faz bastante eventos, inclusive lá todo ano tem a etapa do Paranaense, onde que vem os esportistas do Paraná inteiro, por causa desse evento grande que tem lá, né? Então a gente já tem uma tradição bacana lá. Exemplo vivo aqui de apoio ao esporte, tá aqui, ó, o Murilão aqui, ó, que é patrocinado, skatista, patrocinado pelo próprio Rogério da Planet Street aqui, aproximadamente 2 anos. Ô Murilo, o que que significa a arte do skate pra você, meu querido? Ah, pra mim é tudo, cara. Desde quando eu comecei a andar de skate, é só alegria, manobrando, e é assim, quero cada dia melhorar, aperfeiçoar minhas manobras, e ir pra cima, quem sabe um dia virar profissional. Com certeza, e a gente tava falando com o Dentinho aqui anteriormente, aqui na entrevista que vocês acabaram de ver com ele aqui, ele falou da mudança que o esporte causa na vida da pessoa, você concorda com ele? Com certeza, hoje em dia todo mundo da molecada que não se envolve com o esporte vai pro caminho errado, aí se a galera conhece o esporte, já larga de tudo, droga, bebida, é só quem pratica pra ter noção, então se você tem a oportunidade de praticar, pratique que se arrepender você nunca vai. E tombo, tem muito no skate? Vixe, demais, braço quebrado, perna, ixi, torção, tudo. Então pode deixar que o diretor da NPTV não vai praticar o skate não, não vai se arriscar não. Valeu pessoal, obrigado. Ô Diego, pessoal que tá ligado aí no NPTV Esporte, a gente tá falando aqui agora com o Ricardo, lá daqui, Antenas Sky, aqui de Santo Antônio da Platina, que mostrou destreza aí apoiando o esporte aqui em Santo Antônio da Platina. Bom, é legal, teve várias pessoas de fora aqui, Jacarezinho, Ourinhos, Londrina, sabe? E pra cidade, principalmente pros garotos aqui da vila, da cidade aqui, eu achei muito importante, por isso que eu dei um apoio pra eles aqui. Sempre eu trago meu filho aqui pra treinar com a molecada aqui certinho, sabe? Eu acho válido um apoio, sabe? Foi gratificante pra mim. Foi surpreendente pra todo mundo, tanto pra quem apoiou, pra quem participou, pra quem veio aqui, porque deu bastante gente, você viu só? Não, lotou a casa aqui, me surpreendeu. Eu achei que não ia dar isso, sabe? Fiquei super contente. Uma bela iniciativa do Mion, né, que faz pouco tempo que ele é platinense, ele não era daqui de Santo Antônio, e já chegou. Ele foi o primeiro que tá realizando aqui o primeiro campeonato de skate aqui da Vila Ribeiro. E outra coisa muito interessante também que a gente gosta de destacar também na nossa entrevista aqui, Diego, o pessoal que tá ligado no programa NPTV Esporte aí, é a importância dos empresários que apoiam o esporte aqui na cidade. Os empresários que apoiam sempre tem destaque também aqui, certo? E agora aqui na NPTV também. Então a gente vai falar com o Ricardo aqui agora a respeito disso, a importância disso. Ele vai falar também, mandou uma mensagem também, Ricardo, para os empresários aí, o quão é importante apoiar o esporte, porque a gente sabe que o esporte muda vidas, concorda? Sim, automaticamente melhores para as crianças aí, vão melhores na escola aí, principalmente fugir das drogas, né? Que esse que é o mal nosso hoje aqui, né? Então, super válido isso. Com certeza, a gente sabe que más companhias sempre tem. E se o pai investe no esporte, ou então o empresário investe no esporte de um adolescente, de uma criança, com certeza o futuro será diferente também. Com certeza disso aí, sabe? Vamos apostar e fazer a nossa parte daí. Esse foi o Ricardo lá daqui, Antenas Sky, pessoal. Valeu! Pessoal ligado aí no NPTV Esporte aqui, da NPTV, a primeira emissora de TV online. A gente tá aqui com o Dentinho, que veio lá de Jacarezinho, participar hoje do primeiro campeonato de skate aqui da Vila Ribeiro. Ô Dentinho, faz quanto tempo que você anda de skate, cara? Faz 12 anos. E fala pra gente, como é que o projeto que você tem com a galera aí, você tá tentando, né, trazer a galera pro esporte. Como é que é isso? Ah, primeiramente, né, agradecer a Deus aí por esse dia maravilhoso que teve hoje aí. E o projeto que eu tenho, que é quando passar aos jovens um exemplo bom, que tem um esporte, uma pessoa de referência, assim, como falando assim, que manda mais vale um exemplo que mil palavras, né? E tirar a molecada das drogas, mostrando que tem o segundo caminho que a molecada pode, tipo assim, aprender a gostar, sem primeiro ter conhecido as drogas. E eu, né, quando eu era novo, eu acabei sendo influenciado por maus exemplos, que na minha época eu era ídolo dos caras, os caras eram meus ídolos, né? E nesse decorrer do tempo, Deus foi lapidando e foi mostrando uma nova visão pra mim, assim, que eu posso ser aqueles caras que eu era lá no passado, que eu idolatrava aqueles caras do passado. Eu posso ser aquele cara de hoje, assim, que eu falo assim, a molecadinha, olha, nossa, o Dentinho e regaço tá envolvido, dá um rolê de skate, pá. Mas acontece assim, eu não passo o maior exemplo, tipo assim, santo ninguém é, todos são pecadores. Mas a gente tem que fazer no máximo... É ter uma geração mais boa que a nossa, que é passando um bom exemplo pra molecada. Porque sem você saber, você pode ser um mau exemplo, um bom exemplo para as crianças de hoje. Igual eu falei, hoje eu ganhei meu dia aqui, sabe por quê? Porque, ó, Deus me livre, não sou ninguém, né? Hoje a molecadinha veio pedir autógrafo pra mim, ou a molecadinha não viu bebendo, não viu fumando.
não vê usando droga. O que, que eu posso passar pra eles, mano? Uma mensagem de humildade e tudo, assim, que eu tô falando, assim, que realmente eu busco com Jesus Cristo na minha vida. Que a gente não é nada nesse mundo. E que é o alimento da nossa alma. Igual eu falo assim, que eu dá força pra mim fazer os eventos. Hoje eu trouxe, não era pra ter terminado o evento aqui, o cara do som foi embora mais cedo. Eu trouxe minha caixa de som, trouxe extensão, trouxe tudo, o que que é? Deus tá no controle de tudo. Quando você começa a colocar Deus na frente, mano, as coisas sempre vai dar certo. O que a gente pode fazer? Pensar nessa molecada aí, ser bom exemplo aí, que lá no futuro aí, né, eles possam passar isso pra mais pessoas, né? Com certeza, pessoal, esse foi o Dendinho aqui no primeiro campeonato de skate da Vila Ribeiro, valeu! Atenção, pessoal, que tá ligado aí no programa NPTV Esporte, aí Diego aí que veio com a gente aqui no skate, aqui no campeonato de skate hoje organizado pelo Mion. Esse aqui é o primeiro campeonato de skate hoje que aconteceu aqui da Vila Ribeiro, aqui em Santo Antônio da Platina. Esse aqui é o Mion, Paulo Mion, proprietário aqui da Mion Presentes e Acessórios, né, que tem uma lojinha aqui na Vila Ribeiro mesmo. Ô Mion, fala pra gente a importância desse evento, cara, pra gente. Agradeço mesmo aí todo mundo aí que veio ajudar nós aí, e a consequência é tentar fazer o esporte aqui na cidade de Santo Antônio da Platina, né, mano? Que hoje não existe hoje um esporte assim divulgado pra galera aí. Eu cheguei, montei uma lojinha pra mim, eu queria fazer um campeonato pra galera aí, e graças a Deus hoje consegui realizar esse meu primeiro campeonato, que seja o primeiro de muitos, mano. Graças a Deus, velho. Tipo assim, eu não esperava metade do apoio que eu tive hoje, assim, muitas pessoas que eu achei que não ia me ajudar e me ajudaram. Eu tenho que agradecer todos os patrocinadores aí, que Antena, Tribal, a Help, enfim, cara, todos os meus patrocinadores mesmo, a Planet, a Billy Skate Shop, os caras só me ajudaram mesmo, e ó, fico feliz pelo evento de ter acontecido mesmo, e os parceiros contribuíram com o evento hoje, e nosso amigo Deus ajudou nós com o tempo. Com o evento desse aqui, um sucesso, vai ter mais evento? A molecada pode esperar mais campeonato de skate aqui? Com certeza, que seja o primeiro de muitos, né, cara? Porque hoje é meu primeiro, eu era de São Paulo e hoje vim morar aí em Santo Antônio da Platina aí, montei minha loja, e a minha intenção é fazer o primeiro campeonato, e agora, como com certeza que deu certo o primeiro, a gente vai fazer muitos vários ainda pela frente. Olha, flip, rock, slide, escolhe qual que tu quer. Pode botar três skate que eu vou pular no ollie. Flip de front ou de back, de nollie, crook de front. Dropar tá fácil demais, entra de kick no bowl. Olha, flip, rock, slide, escolhe qual que tu quer. Pode botar três skate que eu vou pular no ollie. Flip de front ou de back, de nollie, crook de front. Dropar tá fácil demais, entra de kick no bowl. Representando o skate. Pra todo mundo aí da old school, new school. Escolhe qual que tu quer. Lembra das milhas? Escolhe qual que tu quer. Shape bem louco, resinado. Rolamento nas quatro. Mini rango no hall. Te deixo mais que bolado. Olha, flip, rock, slide, escolhe qual que tu quer. Pode botar três skate que eu vou pular no ollie. Minhas manobras são loucas e eu não tenho limite. Skate é arte de rua e meu estilo é street. Aqui na pista é sinistro, só vai ter moleque bom. 360 aéreo, saiu do Ralph de front. Quem tem o dom, bom, vai, os moleque. Vou encaixar no corrimão, no ollie group de back. Sente o rap, ouve o black, já subi 5 metros. Meu olho é estilo X-Game, eu rasgo os truques no teto. Olha pra trás, tanto faz, na pista eu dou meu show. Muda larga demais, saiu ralado do gol. Manda um flip, lip slide, encaixa a base de lado. Bota a camisa pra fora, ando no estilo largado. No meu iPod sai presbio e aí não leva mal. MP3 até a boca, de seu fly, Charlie Brown. Meu destino é hospital, se eu cair a pista cobra. Os moleque grita, se eu acertar aquela manobra. A pista é minha companheira, de segunda a sexta-feira. Eu quebro o braço, ralo a perna, mas o skate tá na veia. Eu vou correr como amador, meu sonho é virar pro. Sair na capa da revista, ter um patrocinador. Sente a dor, machucou, aí moleque é só comer. Andar de skate não é pra gralha, faz de novo, paga o preço. Cala a boca que tá certo, nosso estilo, sai de perto. Manda um flip manual, que os local vão ficar quietos. Se meu tênis tá rasgado, eu mando logo um silver tape. O Ralph só me dá preju, eu quebro os 4, 5 shape. 900, corrimão, rock.
rock and roll, escadaria. Hard flip tá no style, quick flip, subo a guia. Mando um invert maluco, mas aí desce de back. Tony Hawk machucado, esculacha esses moleque. Carobinha, Dieguinho, os maluco representa. Se ferrugem não errar, os comédia se aposenta. Dropo bowl, sai de front, meu estilo é muito gringo. Então eu vou correr domingo, um campeonato amador. Sou local, mas sou bem-vindo, hoje o dia tá tão lindo. Tem olheiro, tem mulher, tem até patrocinador. O meu sonho é ir pra Tampa e maluco, não adianta. Eu vou correr um campeonato e também vou virar pro. Saí na capa da revista, hoje é minha aquela pista. Aí moleque, hasta lá visto, meu estilo esculachão. Olha flip, rock, slide, escolhe qual que tu quer. Pode botar...